rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje é sábado, horário que o vovô tá brincando aqui, ó. 11h54 da manhã. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui, ó. Na casa do meu amigo, o Chegado, rapaziada. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma, vamos lá. Vou pegar aí a cal aí do Chegado aí. A turma tá falando que ele tá daquele jeitinho que a gente gosta. E vamos ver se realmente vai dar bom esse negócio aqui, né? Que o Chegado aí agite aí o nosso sábado. Vamos lá, Chegado, vamos lá. Começamos aqui com a merendinha inicial de 64. A meta aqui é subir ela, né? E vamos ver se o Chegado faz a boa. Hoje, sabadão, rapaziada, sabadão. Estamos indo aí para 60 rodadas, né? Vamos lá, Chegado, vamos lá. E ó, tô aí na casa nova, rapaziada, é a mais nova casa que o vovô tá trazendo aqui, ó, pro nosso entretenimento. Casa nova na casa do vovô. Nossa, gente, pegamos, galera. Oh, meu Deus do céu. Que dificuldade, hein? Misericórdia. Vamos lá, Chegado, agora é contigo, hein? Vamos. Vamos lá, Chegado, vamos lá, Chegado. Turma tá falando que o Chegado tá legalzinho. Opa, veio dois. Vamos lá, vamos lá. Dois, beleza. Mais dois aí a gente pega o X2. Opa, beleza, tem 4 rodadas. Vamos lá, Chegado, de biguinho aqui, ó. Boa, garoto! Boa, garoto! Tamo no X2, rapaziada. Tamo no X2. Vamos lá. Última rodadinha aqui, ó. Beleza, não mandou mais nenhum, não. Agora vamos ver aí as 10 rodadas aqui no X2, né? Chegado levantar aí o nosso baeco. Boa, boa. Eita, veio dois, rapaziada, veio dois. É, galera. A turma tá falando aí que o Chegado tá do jeitinho que a gente gosta. Mas, ó. Vamos lá, vamos lá. Não vamos falar nada por enquanto, não. Deixa o negócio acontecer. Boa, boa. Nossa, gente, tem 5 rodadas, gente. 5 rodadas pra vir um e a gente passar aqui pro X3. Meu Deus do céu. Vamos lá, Chegado. Meu Deus do céu, rapaziada. Pegamos X3, galera. Tem 4 rodadas. Nossa, se ele adiantasse mais uns 2 aqui, hein? É difícil, né? É difícil, mas tem 2 rodadas. Vamos lá, Chegado. Última rodadinha aqui. Beleza, agora são 10 rodadas aqui no X3, ó. 10 rodadas. Ah, rapaziada. Já ia me esquecendo aqui, ó. Dar os parabéns aí ao meu amigo Aldo. É, o Aldo lá do Tele do Vovô. Fazendo aniversário hoje, rapaziada. É, parabéns aí, meu amigo Aldo. Parabéns aí, meu querido. Tudo de bom, hein? Tudo de bom. Que Deus abençoe você aí grandiosamente, meu amigo. Muita coisa na mente do vovô aqui. É, rapaziada, a gente acaba... Galera, olha! Temos 5 rodadas, gente. Bem que a turma falou, hein, que o Chegado tá daquele jeitinho que a gente gosta. Vamos lá, Chegado, vamos lá. Tem 3 rodadas. Começamos aqui com a merendinha de 64. Subimos bastante, hein? Vamos lá, vamos lá. Nossa, gente. Uma pena, né? Faltou 2 ali pro X10.
Eu não lembro qual foi a última vez que eu peguei um X10 aqui. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente pega outro. Tentar ver se pega outro, né? O certo aqui é parar e sair fora. Mas vamos tentar. Tomara que a gente consiga pegar outro, né? Tomara. Vamos lá, chegado. Nosso primeiro bônusinho aqui devolveu bem. Torcer aqui. O certo mesmo, turma, o certo mesmo é parar, sair fora e não brincar mais. Esse é o certo. Mas vamos tentar pegar aí o segundo bônus. Até porque o primeiro bônusinho aqui devolveu e devolveu muito bem. Nossa, pegamos a conexão boa, ó. Ajuda muito, hein? Vamos lá, chegado. Vamos lá, chegado. Nossa, não podia vir mais uma moscate aqui, gente? Podia, né? Poderia ter vindo, né? Mas... E hoje é sabadão, gente. Sabadão. Vamos aproveitar aí o final de semana para descansar. Passa rápido, hein? Meu Deus do céu. O domingo, então? Misericórdia. A gente pisca os olhos quando vê já é segunda-feira. Ô diazinho para passar rápido. E hoje, galera, por incrível que pareça, o sol resolveu aparecer. Ontem, chovendo, aquele frio. E hoje, graças a Deus, aquele solzinho gostoso. E o chegado aqui só levando a gente na manhã do gato, ó. Cadê? Só tá derretendo a nossa merenda aqui. Mas também se pegarmos uma conexão boa aqui, rapaziada, vou largar esse negócio. Porque já não vai valer mais a pena, né? Vamos lá, chegado. Vamos lá, chegado. Brincar, mas brincar aí com inteligência, sabedoria, responsabilidade, mantendo sempre o autocontrole. E vamos lá, chegado. Manda as 3 scat, homem. Meu Deus do céu. Galera, nem... É 10 rodadas, né? Não cabe não. Meu Deus do céu. Ah, rapaziada, vou girar esse negócio aqui. Vamos ver no que vai dar, né? Vamos lá, vamos lá. É aonde bate o arrependimento. O que eu fui fazer, gente? Olha o que eu fui fazer. Vamos lá, chegado. Manda uma conexão boa aí. O bônus. Eu falo sempre isso, turma. Pegou um bônusinho aqui. Levantou o baiquinho de vocês. Dobrou a merendinha. Sai fora, não fica não pra não dar sorte pro azar. Na maioria das vezes é o que acontece. Ó, vindo só uma escate. Vamos, chegado, vamos, chegado. É, turma. Chegada tá se segurando, hein? Vamos, vamos. Nossa, gente. Tá se segurando, rapaziada. Nossa, temos só mais uma rodada só. Nossa, vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Oh, meu Deus do céu. Manda essa scat, vai.
Mandou não, gente. Não mandou não, rapaziada. Oh, meu Deus. Deixa eu ver qual é o próximo, hein? Eita, não dá não. Vamos ficar nessa daqui mesmo. Vamos ficar nessa daqui, porque já viu, né? Nossa, turma. Opa, pegamos a conexão aqui. Beleza. Nossa, gente, aqui eu vou fugir. Tô fora, rapaziada. Tô fora. Não, não consegui subir, rapaziada. Meu Deus do céu, consegui um negócio que já tava perdido já, ó. Cheguei aqui com a merendinha de 64. Cometi aí a besteira aí de querer continuar, querer pegar o segundo bônus. Merendinha derreteu. Veio essa conexão aqui. Agora é fuja, rapaziada. Agora é fuja. Eu vou ficar fazendo o que aqui, gente? Oh, meu Deus do céu. 64 para 299. Rapaziada, esse foi o vídeo. O Vovô fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal, somente pro entretenimento de vocês. E eu peço o de sempre, galera. Curtam o vídeo aí, gente. Deixa o teu joinha aí no vídeo, não esquece não. E eu continuo convidando vocês, que ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever e ativar aí o sininho das notificações, porque toda vez que o Vovô trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, vocês vão ser notificados quando vocês ativarem o sininho aí, ó, beleza? Rapaziada, um bom dia aí de sábado pra todos vocês. Que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar a cada um, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim ele permitir, o Vovô vai estar de volta, trazendo mais um vídeo pra vocês, para o entretenimento de todos, beleza? Um abraço carinhoso do Vovô, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.